Agora sim, parece que o ano começou de vez, não é mesmo? Hoje temos várias novidades sobre Pokémon, mais informações de Resident Evil 3 Remake, nova saga de Star Wars que pode começar nos games, Xbox Series X demorando um tico para receber os seus exclusivos no início, logo no seu lançamento, o beta aberto do card game de LOLzinho, o Legends of Runeterra, títulos da Square adiados. Que eu falei, gente, que o Final Fantasy XV era 13? Demorou 7 anos! Tá, tudo bem. E a Sony mais uma vez fora da E3. Não deixe de dar aquele like pra fortalecer o Tetris que caiu do plantão dos games. Vamos comprar aquela fita dupla face e roda a vinheta, Robson! Vocês deviam ter visto que no dia 9 de janeiro tivemos um Pokémon Direct com várias novidades sobre os nossos queridíssimos monstrinhos de bolso. Por lá foi anunciado o Pokémon Mystery Dungeon DX Remake, com um novo visualzinho mais bonitinho para os clássicos Pokémon Mystery Dungeon Blue Rescue Team e Red Rescue Team. É difícil falar Red Rescue Team, é muito red. Lançados para Nintendo DS esses games, né? Era Nintendo DS e Game Boy Advance lá em 2006. O jogo será lançado exclusivamente para o Nintendo Switch no dia 6 de março. E se você quiser testar, é só baixar a demo que já está disponível na eShop. Pokémon Mystery Dungeon Rescue Team DX. E antes de ir para o principal, é importante nós falarmos que a Nintendo confirmou o lançamento do serviço Pokémon Home para fevereiro deste ano. Um serviço que, teoricamente, era para ter sido lançado junto com o Pokémon Sword and Shield. Mas eu não sei o que passa na cabeça desses japoneses. Até o momento, sabemos que será pago esse tal de Pokémon Home e ele permitirá aos jogadores transferir os seus Pokémons entre os jogos compatíveis, que é Pokémon Go, o Pokémon Bank, que era o armazenamento dos jogos de Nintendo 3D, Let's Go Pikachu e Let's Go Eevee pro Pokémon Sword and Shield. Rolê é esse? Sim, aquilo que você fazia de graça, afinal de contas você comprava vários jogos, agora você vai ter que pagar. E como eu já suspeitava, gente, porque a Nintendo chegou na era da DLC finalmente, um pouco atrasados, um pouquinho. Mas enfim, tivemos a DLC do Zeldinha, né, do Breath of the Wild, teve lá a DLC da Balada dos Campeões. Pokémon, a mesma coisa. O Sword and Shield vai receber expansões. Ao invés de vocês terem que comprar um terceiro jogo do Pokémon, vai vir as expansões que estão divididas em duas partes. O The Isle of Armor, que é a Ilha da Armadura. E The Crown Tundra, que vai sair no quarto trimestre, contando com mais de 200 pokémons da geração passada. E ainda vão surgir novos pokémons comuns e lendários, novo rival, ambos dependendo de qual jogo você vai estar jogando. Novas áreas, novo mentor, novos treinadores, mais formas de Gigantamama e mais itens de customização, roupinha de montão. Destaque para o modo cooperativo também, que será adicionado no The Crown Tundra, em que os jogadores poderão explorar tocas juntos. É, você tipo uma... Vai ser o Pokémon Tomb Raider, né, mano? Vai ser tipo umas tumbas, uns negócio muito louco, e você vai explorar isso tudo em conjunto. E parece que os fãs de Pokémon realmente podem ficar muito felizes ou sofrerem de frustração profunda, assim como eu com Pokémon Sword and Shield. Parece que toda semana vai ter algo sobre Resident Evil 3 Remake, gente. Eu poderia falar que eu não aguento mais, mas não é Fallout e nem Bethesda. Então vamos falar, porque Resident Evil 3 vai ser coisa boa demais. Dessa vez o produtor Peter J. Fabiano revelou novas informações do jogo em uma entrevista à PlayStation Magazine do Reino Unido. Teremos exploração e muitas áreas conhecidas como o posto de gasolina Stagla, o jornal de Raccoon Press e o hospital, que normalmente é o lugar que eu mais odeio em qualquer jogo de terror. Nemesis recebeu uma versão melhorada da inteligência utilizada no Mr. X em Resident Evil 2 Remake, sendo que criaram uma versão dele na vida real só para escanear através da tecnologia de fotogrametria, que basicamente é o seguinte: eles reconstroem o espaço tridimensional a partir de imagens 2D. Então é isso, cara, construíram um Nemesis na vida real e aí usaram essa tecnologia para poder fazer o
transformou o molde no 3D. Cara, meu Deus do céu, velho. Carlinho Oliveira, vai ser jogável. Só não se sabe ainda se o tempo em que a gente joga com ele vai ser maior, mas tudo indica que existirá um conteúdo extra, assim como no remake anterior. O áudio do jogo será muito importante, como sempre. É um jogo de terror, a gente espera um áudio soberbo, e a Capcom, inclusive, nos últimos 2 anos aí, só tem trazido alegria para os jogadores. Modo Mercenários, Operação Jacal Muito Louco, do original, não aparecerá no remake, além de que não vai existir a mecânica de escolhas, confirmando a ausência de múltiplos finais, então vai ser um final mesmo no negócio, tudo bonitinho. Com isso, ficam as dúvidas. Quem será a pessoa que estará pilotando o helicóptero no final do game? E o que acontecerá com o mercenário Nikolai Zinoviev? Em entrevista à famosa revista japonesa Famitsu, foi confirmado que Resident Evil 3 Remake e Resident Evil Resistance não terão uma narrativa conectada, apesar de terem sido desenvolvidos com a mesma temática, que é escapar, e a mesma ambientação. Saiu também um novo trailer focado no Nemesis, além de mostrar mais algumas cenas de gameplay e a relação entre a Jill e o Carlos. E a gente nem vai ter que esperar muito, o lançamento do pacote está logo aí, já no dia 3 de abril para PC, Xbox One e PlayStation 4. Coisa boa, hein, gente? Segundo vazamentos do site Zero.ru, nunca ouvi falar na minha vida, a próxima saga de Star Wars pode ser iniciada em um Jojo eletrônico, com o codinome de Project Luminous. O jogo estaria programado para 2021, introduzindo a uma nova era após o fim da saga Skywalker que a gente teve agora, né? E segundo um outro vazamento, dessa vez que veio do site Making Star Wars, essa saga, ela vai se passar 400 anos antes da saga Skywalker. O objetivo deles é fazer com que essa nova saga seja uma coisa mais assim, tenha ligação entre filme, série, quadrinho, game, que torne todo esse universo de uma maneira mais orgânica, sabe? A maneira como ele conversa. Bom, eu espero que essa nova saga aí seja não FPS, cheio de microtransação. Não quero isso. Eu quero uma coisa no estilo do Jedi Fallen Order, que foi bom demais. Mas foi dito que o plano da Disney é ir além e estabelecer algo mais próximo ao universo cinematográfico da Marvel, com histórias independentes que conversam entre si. Como é tudo da Disney, e o MCU continua dando muito certo, não seria estranho se a marca Star Wars fosse trabalhada da mesma maneira e desse certo. Yeah, obviously. Figured I'd let you catch up. Você aí, jovem, que já está à espera da sua nova X-Caixa X. Acontece que o Matt Booty, chefe do Xbox Game Studios, disse em entrevista ao MCV que deve demorar de 1 a 2 anos para a nova geração receber games exclusivos. E após essa declaração, todos jogam cocô de cachorro quando ele anda pela rua. O cara chegou, todo mundo ansioso, console novo, e falou assim, que bom que vocês gostaram do nosso novo projeto. Mas, devo lhes informar, demorará de 1 a 2 anos para vocês terem jogos novos exclusivos nele. Tá brincando comigo? Pegadinho? Não, tô brincando, tô falando sério. Não, não é pegadinha, falando sério. Você paga pra fazer isso comigo? Não, não sou pago pra fazer isso, eu tô falando a verdade. Mas o objetivo deles é simples. Fazer os novos donos de um Xbox One sentirem que valeu a pena investir seu suado dinheiro no console. E os novos donos de Xbox Series X se sentirem uns otários por comprarem logo no lançamento. É tipo assim, o cara fala assim, não, não quero que essa galera se sinta mal, então eu quero que essa galera aqui tome na... Não tem como! Você quer vender o console, lança exclusivo logo. Lança o console já com 3, assim, ó. Rau! Segundo Booty, conforme o conteúdo for saindo nos próximos 1 ou 2 anos, todos os jogos do Xbox Game Studios, como no PC, poderão ser jogados pra cima e pra baixo na família de dispositivos. Você vai poder jogar em tudo que é lugar os jogos que saírem na família Xbox. Os fãs de Halo podem ficar tranquilos. Não precisarão do novo console da família Microsoft para aproveitar Halo Infinite. Mas a empresa vê nisso uma boa maneira de mostrar os novos recursos do aparelho. Ainda sem data de lançamento, o Xbox Series X chegará às lojas em algum momento no final de 2020. Estou muito ansioso, inclusive, para ver o que esse console será capaz 2 anos depois do seu lançamento com jogos exclusivos.
Pra galerinha aí que curte um joguinho de carta, está chegando o beta aberto do card game ambientado no universo de LoLzinho, o Legends of Runeterra. Mas é apenas no PC, hein? O beta vai estar aberto ao público no dia 24 de janeiro. A Riot Games divulgou que a partir das 16 horas do horário de Brasília, o beta vai estar liberado, sendo que já é possível fazer o pré-registro até o dia 20 de janeiro, ganhando acesso ao teste um dia antes do anunciado. Entre os novos recursos, teremos mecânicas e funcionalidades adicionadas nesse beta público. Temos listas de amigos, guardiões personalizados, tabuleiros, fila ranqueada, além de rework de algumas cartas. Ainda não tem data de lançamento, mas sabe-se que Legends of Runeterra vai levar todo o seu progresso das fases de testes para a versão final. We hope this preview got you as excited as we are for 2020. Between the card expansions, guardians, boards, social features, ranked, and more, there's so much coming to Legends of Runeterra this year. Para a tristeza de muitos, dois jogos da Square Enix foram adiados. Começando, obviamente, com o que a gente mais queria, né? O Final Fantasy VII Remake. Bom, Final Fantasy VII Remake seria lançado dia 3 de março e foi adiado para o dia 10 de abril de 2022! Brincadeira. É mentira! O Yoshinori Kitase, produtor do jogo, divulgou uma mensagem pedindo desculpas e explicando que essas semanas darão à equipe mais um tempo para garantir que a versão final se alinhe com a visão do time e o nível que está sendo esperado pelos fãs. Já o outro jogo é Marvel's Avengers, que foi adiado de 15 de maio para 4 de setembro. Putz, cara, um pulinho, né? Os caras da Crystal Dynamics postaram no comunicado oficial que eles vão usar esse tempo aí pra mesma bagaça do negócio lá do Final Fantasy que a Square falou, né? Nós vamos deixar o jogo melhor. O jogo vai ficar tinindo. O jogo tá pronto, mas a gente precisa desse tempinho. Só pra vocês terem uma noção do quanto nesse ano e no mês de abril vão ser insanos. Se liga só. No dia 3 chega Resident Evil 3 Remake, enquanto Final Fantasy VII Remake sai no dia 10. No dia 30 de dezembro, vocês tentam falar comigo de novo, porque eu não estarei presente até lá. Muitos já imaginavam, a Sony confirmou que não vai marcar presença na E3 2020. Vai acontecer no dia 9 a 11 de junho, como sempre, E3, né? Sempre nesse período aí de junho. E pelo segundo ano consecutivo, uma das principais marcas do mundo dos jogos eletrônicos não estará na principal feira de games do mundo. Segundo a Sony, o foco deles é participar de um monte de evento que seja voltado para o público final, para os fãs se sentirem mais parte da família PlayStation. Mas a E3 é totalmente destinada ao público final, de certa maneira. Primeiro porque o evento não é mais fechado pra mídia, agora ele é aberto, você pode comprar um ingresso e ir pra E3. Não é barato, não tô falando que é barato, não tô falando que você vai fazer isso com o dinheiro da merenda, mas você pode. Mesmo que você não vá pra E3, a E3 acontece, tudo é noticiado, isso chega pro público final. Então, na verdade, eu acho que um japa tá muito puto com alguém da E3, e ele falou, não vou mais. Os preços são abusivos. Enfim, não sei qual é o rolê deles agora com essa bosta de não fazer parte da E3. Mas eu acho que a gente sai perdendo com isso, porque seria legal, né? Sabe qual é o lance, gente? É o seguinte, você vê uma Nintendo Direct, né? A Nintendo falou assim, não vamos fazer a conferência do Nintendo Direct. Você vê a Nintendo Direct? Tem uns japoneses muito simpáticos, eles fazem o Directory to You. É muito bacana, é muito legal. Eu vou mostrar pra vocês o carisma do State of Play. É o carisma do meu dedão do pé. Que deselegante. Né? Totalmente. É isso, gente. O plantão de hoje encerra com um pack do pezinho sorridente. Uma boa semana pra vocês. Compartilha, deixa o like, me assiste ao vivo da minha Damianizando.live. Se inscreve nesse canal. Um beijo e tchau.